Giovanni Josta aqui pra jogar Team Fortress 2. Sim, esse jogo que já passou da época de ouro dele, vamos dizer assim, porque a Valve tá cagando pra Team Fortress 2. Todo mundo já sabe disso. Todo mundo que jogou Team Fortress 2 sabe. O que é isso aqui? Joga nos mapas participantes da autorização de férias. Ai, meus conselhos tá joando! Eu não sei se já tem e só voltou, mas todo mundo sabe que ela tá cagando pra isso. A Valve tá cagando pra essa porra mesmo. Tipo, pra vocês terem uma ideia, pelo que eu me lembro, tinha só ficou aquela coisa de positivo por causa do começo, de tanta gente jogar, de tantos pontos, coisas positivas, agora deve estar diminuindo a coisa do jogo, porque o pessoal só começou a dar, né, uma avaliação negativa, mas tinha tanta positiva que era basicamente porra nenhuma as negativas. Só que como passou o tempo, né, as positivas mais antigas vão sendo, acho que, desconsideradas. Puta que pariu! Pera aí, tá alto pra caralho. Aí, tava alto pra cacete. Bugou? Eu acho que bugou, gente. Eu não acho, tenho certeza. Pera aí, eu posso voar aqui pra. Ah, por causa que já tá acabando, né? Eu acho que é isso. Mas ali, pressione essa bosta aqui pra selecionar. Mas não sai, não vai. Se ficar um coisinha ali no lado direito, pra baixo. Odeio essa porra, como é que buga tanto essa merda? Incentivar o Windows, vai tomar no cu, sério. Vai o Windows. Agora aqui, ó. Sério, partida caceta. É. Foda. Uma hora depois. Aí. O que eu mais gosto de usar é o Spike. Médico, porque. Como é que pode dizer isso? I've only seen it happen once. On the front lines. He came through screaming horribly. When I ran in to see what happened, I. What did you see, Doc? You don't want to know. É melhor não falar nada. Soldier. Pra quem não sabe, o Soldier, o dublador dele morreu já faz um bom tempo. Respeito a ele. Porque, obviamente, o cara fez basicamente a infância de muita gente, adolescência. Graças a ele que. É o Soldier, né, cacete? Opa, caraca. Eu ia perguntar como é que o pessoal consegue correr já assim. Sério, por que botou ali? 3, 2, 1, né? Foda-se, tu ainda vai ficar mais meia hora aqui. Aqui, ó. Sério, eu gostaria de ter conhecido o cara, o dublador do Soldier. É sempre assim, você quer conhecer alguém e acaba não conseguindo, por causa de. É a vida. Eu nunca vou conheceria ele também, eu nunca chegaria a ser relevante o suficiente para conhecer alguém do calibre dele. Mesmo que eu quisesse dublar, sei lá, o ex que eu tentei. Aí ó, esse é um exemplo bom de Team Fortress. Sério, eu tô tentando apertar aqui, mas. É, agora vai começar a briga mesmo.
Aí todo mundo só é legalzinho no começo, depois vira uma putaria do cacete. Tipo agora. Vira uma putaria do cacete. Uma coisa boa de Mrs. Blue, que é o filme que eu aconselho muito vocês assistirem, é de graça, tá no YouTube. Foi feito por... pela internet, né, por dizer assim. Foi pela internet. Mistério é um filme maravilhoso pra vocês assistirem. Ah, o corno já botou aqui atrás. Basicamente, bota um jeito até que bem realista, entre as bem macabro, pra algumas pessoas. Essa coisa da máquina de ressurreição, né? Que revive a gente aqui. Essa máquina. E dá uma teoria muito boa pra ela. Uma ideia muito boa que realmente poderia... Não sei se faz parte do jogo. Porque tem até quadrinhos, Fortress e... Puta que pariu! Que eu não fui muito... Eu não ainda não fui ler. Penso em ler, a única coisa que eu sei é Fortress. Mas... Teve até modo... De robôs que teve no quadrinho. Basicamente a história expandiu muito, só que eu acho que se expandiu ainda, ainda assim pouco, porque Fortress é algo basicamente infinito, se vocês pararem pra pensar, muito macabro, muito divertido de usar. É tipo Pyro. O Pyro basicamente é um desgraçado que taca fogo em todo mundo, mas ele não sabe que faz isso. O cara acha que ele é bonzinho. Ele não sabe que ele tá usando uma porra de um lança-chamas pra queimar a cara dos inimigos. Ele acha que tá, sei lá, usando arco-íris, cacete. O cara acha que é bonzinho. Os óculos que ele usa que deixam ele ver o mundo mais feliz. E é isso. Entendem? Tipo, a zoeira tá aí. É quase infinita a zoeira que pode ser feita. A diversão que pode ser criada. É muito simples. Muito divertida, mas é. Potenciais são incrível o potencial que o Fortress tem. Tanto pra ter outro jogo, né, o Valve? Faz mais um joguinho aí, porra. Tô esperando aqui há quanto tempo um joguinho bom. Bom tem, mas fazendo um joguinho novo. Fez certo com o Team Fortress 2, não pode fazer um Team Fortress 3, não? A Valve também não é muito conhecida por fazer trilogias, né? Vamos concordar aqui. O máximo que ela faz é chegar no 2 e falar, tô cansado, vou dormir. E é isso, não tem muito o que fazer, essa é a Valve. A Valve tá cagando pra isso. Eu estaria aqui, ó, nossa, sou foda jogando fodamente. Mas não, ninguém tá ligando pra isso, nenhum de vocês tá ligando pra essa porra. Mas eu até aí, eu fui jogar ali, ó, o do Amnesia The Bunker e joguei a partida. E admito, ficou grande pra caceta o vídeo, uma hora e pouco. Sempre tem que atirar, né? Porque vai ser o spy inimigo. Ah, uma coisa interessante é o jeito que a classe spy foi criada. Você acha que os caras tiveram a ideia mesmo no... Não? Tipo, mais ou menos. Os caras simplesmente teve um bug onde mudava as cores dos oponentes. Tipo, na hora do time vermelho, o personagem ficava com a cor azul, mas ainda ficava, obviamente, o personagem do time vermelho. O time vermelho com a cor do time azul. Ficava esse bug visual. Daí a Valve, em vez de tirar esse bug, fez a inteligência de aproveitar esse bug para criar uma própria classe, que é o Spy. Que na lore, pelo que me lembro, ele abandonou o Scout. É o famoso pai médio brasileiro. Ou foi comprar cigarros. Literalmente, ele ficou toda hora. É um pai médio brasileiro. Tem que fazer. Scout é viciado incrivelmente, o médico é um maníaco, o soldier é um traumatizado cacete. O esse cara que atira a bomba simplesmente é viciado em cerveja. Qual é o nome do... O que atira longe? Do rifle. Esqueci, o sniper. Esse
Simplesmente tem a famosa coisa de ele mija no pote e atira na cara dos outros e atira na cara dos outros com um pote. Tipo, esse é o básico dos personagens de Fortress. Fortress é puro Zara. Pura falta de lógica em alguns momentos. Tem uma lore foda em alguns momentos. É isso, é tipo 880. Ih, matei o cara que não tinha nada a ver. Uhul! Ai, puta que pariu. Você está na defesa. Foi para a equipe vermelha. É, mas estamos ainda com as pontinhas. Tipo, olha a quantidade de coisas, cosméticos que tem disso que pode comprar, tipo... Eu acho que eu nunca gastei dinheiro. Não, eu nunca gastei menos dinheiro nisso. Não teria comprado aquela dancinha. Que é a famosa, que tá em todo lugar, tem todo meme. Essa porra de dança. Mas é do que é ruim, eu adoro assim. Nossa. É, eu gostaria de ter. De graça, mas não vou gastar dinheiro com isso. Porque Team Fortress, eu não sei se eu considero essa coisa de a gente falar, ah, Team Fortress tá morrendo. Meio que a gente só tá balançando um cadáver, meu amigo. A Valve não se importa. Quem se importa é o pessoal, tipo. Provavelmente se der, você baixa. Se der, não sei se dá, mas se der, baixa mod pra consertar essa porra. Se não tiver como, é a vida. A Valve não vai acordar pra vida e perceber que tá cagando um dos melhores jogos que ela já criou. Os jogos mais divertidos que, eles já fizeram, ela tá cagando pra isso. Ela só quer saber de qualquer outra coisa. Tipo, depois que deixou de graça, o vagabundo me deu uma facada pelas costas. Mas é isso, a Valve tá cagando. Gostaria de dizer que não, ela vai consertar, ela vai dar atualizações, mas o que a atualização que essa porra de empresa dá pra esse jogo é uma nova loot box. E quem não sabe, pra quem não sabe, loot box agora é proibido, então eu nem sei como é que essa porra ainda tá nesse jogo. A Valve tá cagando tanto que ignora até mesmo lei nessa porra, tipo, foda-se. Quem se importa com isso? A Valve não. A Valve praticamente abandonou esse jogo mesmo o momento que pôde, mesmo... Tipo, ela dedicava muito, não vou dizer que ela sempre cagou, não, pelo contrário. As animações que... o diga, né? Todo mundo que viu as animações super bem feitas que tinha do... Do Soldier, do Pyro, principalmente, que... Assistam, é muito bom. Aí tem o quê? 10 anos atrás, 8 anos atrás, cacete, eu me lembro de assistir essa porra. Caralho, coisa incrível. Personagem foda. Vá pro caralho, meu filho. Vá se fuder, ô filho da puta. Esquadrão Gavião. É. Eu acho que eu peguei mais as conquistas com o Spy mesmo. Aí. Valeu, cara. Construiu algo mais útil, porra. Tá construindo uma porra de uma torretinha. Aê. Porra, é um tiro básico pra ser ter sido acertado por um soldier, né? Vamos garantir aqui, né? Básico de um soldier aqui, ó. Profícia do soldier. Só não consigo fazer rocket jump, né? Por causa dessa porra que eu não tenho um item. Tem um item específico pra você não tomar dano quando atirar nos seus pés com uma bazuca. Se você não tem esse item, você vai só tomar dano de bazuca mesmo. E pra mim acho que não seria um problema, porque eu tenho essa bazuca aqui, que na minha opinião é uma das melhores, que você consegue se curar enquanto atira. Faz você acertar, né? Se você não acertar ninguém, você não se cura. E o dano depende do lugar que você acertar, tipo, acertando a beirada. Tantos pontos de vida, sei lá, 6 pontos de vida.
Acertou na cara, 10 pontos. Parece pouco, mas pra um soldier que tem o quê? 200 de vida. Bastante coisa até. Pelo menos aceitável. Se o, sei lá, se o scout tivesse isso, seria ainda mais foda, porque o scout depende muito da vida. O scout é o quê? É uns 125 de vida. Eu acho. Aí ó, o soldier tem o quê? 200 de vida só. Esse jogo é melhor que o Overwatch? Com certeza, mano. Vai ter dúvida. O jogo tá uma cagada, tá esquecido pela Valve. Tá uma porra, você fica em dúvida se vale a pena fazer isso ou jogar Banco Imobiliário. Quando você começa a jogar uma partida e tem um montão de hackers. Mas o jogo ainda é divertido, legal, consegue se sustentar em muitas coisas. Não na configuração padrão, óbvio. Tô jogando uma configuração diferente, personalizada. Se eu for jogando a padrão, isso aqui não vai rodar porra nenhuma. Vai ficar travando, que é uma beleza. É o resumo disso. Tu tem que mexer na própria coisa, porque o padrão tá tão antigo que não é feito pra computador de hoje em dia. Joga com meu computador uma batata. Praticamente uma porra, é uma porra pra jogar jogo. Se eu quiser jogar um jogo tipo aquele, o tempo do Bunker, que é um jogo antigo já, tive que jogar na porra da coisa mais baixa possível pra rodar sem travar. Tipo, é isso, cara. Isso basicamente a Valve tá cagando. E eu tô falando isso muito porque é tão óbvio, porra. Eu não tenho muito o que falar também, né? Porque eu não vou pagar aqui algum item do jogo pra começar a falar por voz aqui e poder começar a falar com os outros. Acho que eu me perdi. Tá, o cara tá indo pra cá, eu vou pra cá, né? Foda-se. Acertei. Acertei. Filho da puta! Entenderam? Porque eu sempre joguei muito de spy. Porque é só. Foda-se, tu tem, sei lá, 1000 de vida. Que tinha um bug do. Pra tu verem. Tinha um bug, deve ter até hoje, que o Heavy, ele come um sanduíche enquanto o médico cura ele. Basicamente ele vira imortal, porque ele ganha até 1000 de escudo a mais. O infinito, tipo, tu quiser 99.000 de vida, só ficar ali se curando com o sanduíche e com o médico e pronto. Tem ali 99.000 de vida. E o único que vai te matar, obviamente, é o Spy, com um golpezinho aqui, não foda-se. É só chegar atrás de tu, hit kill. Não importa a vida que você tenha. Você pode se considerar imortal, meu filho. Você não é imortal, você tem um spider nas suas costas. Sim, ainda digo, Overwatch é pior do que Fortress nesse estado. Podem me chamar de puxa-saco, não tô nem aí, não é puxa-saco não. Só tô cansado de Fortress, Fortress é uma porra. Essa aí eu respeito, o cara surtou na minha cabeça. Mas respeito. Eu jogo. Eu nem sei quanto tempo eu jogo Team Fortress e a dúvida que eu quero aqui que vai ser jogar no meio do vídeo é. Vocês querem. Comentem aqui. Quem viu até aqui. Vocês querem que eu grave um vídeo ou uma live, no caso, que vai ser mais viável, de Elden Ring? Sério? Sério? Juntei dinheiro pra isso, pra Elden Ring. Juntei dinheiro pra Elden Ring, meu filho. Agora eu quero saber o que vocês acham. Vocês querem Elden Ring nesse canal? Uma live de Elden Ring? É só comentar aqui desse vídeo. E tá aí. Eu vou fazer o possível. Porque. Eu vou até fazer uma votação. Primeiro dizem aí que se querem Elden Ring, depois eu vou fazer uma votação. Sei lá, tem que ter pelo menos, sei lá, 10 comentários pedindo Elden Ring, beleza? Daí sim, Elden Ring vai ter uma possibilidade nesse canal. Daí eu faço a votação pra perguntar o que jogo vocês vão querer. Que eu faço a live. Porque
eu posso fazer mais do que só Elden Ring, né? Aí eu vou aproveitar essa... Vem cá, caralho! É, o cara é bom de mim. Aí eu vou aproveitar isso. Aí só comentar, eu faço a votação. E o comentar e o coisa mais votado, eu vou fazer o possível pra fazer a live. Do melhor jeito que eu puder. Vou até comprar um fone novo, porque eu tô uma gambiarra, pra dar uma ideia. Eu tô usando um fone, só coisa de ouvir, e um microfonezinho que é só aquele de falar, sabe? Sem o fone em si, é um microfone fora do fone. Sei lá, se eu mandasse uma imagem de como tá a situação, talvez vocês entenderiam. Tá foda. Mas é isso, se vocês quiserem... Esse cara é bom no ar. Até fiquei duro se não é bot. O cara foi por mim. Acho complicado como é que a Valve. Acho que pelo menos ela não caga pro que os dubladores ou criadores dos jogos dela. Pelo menos eu acho. Pra isso ela não cagou, pelo que me lembro. Quando o Soldier morreu, botaram uma estátua. Podia ter feito mais coisa, sim, mas eu me lembro que foi só a estátua que botaram no mapa. Eu nem sei se ainda tá a estátua ou se tiraram. Pô, se tiraram é sacanagem, né? Todo mundo quer prestar continência ao maior herói daqui, o maior herói dos games. Tu acha que é Kratos, meu filho? Porra nenhuma, é o Soldier. América. O cara lutou até o fim pelo país dele. E ó, que o cara ainda tava de vermelho. Pra vocês verem. Pra vocês verem. As pesas mesmo. Só pra todo mundo que... Já faz tempo isso. Tô até deixando a tela. Foi a morte dele. Mas ainda é algo que dói um pouco. O cara que tava aqui eu jogando... Fortress aqui, a voz do cara morreu, a voz do Soldier. É uma pena. Bem, hoje em dia temos IA, mas eu não gosto muito de IA. Eu não acho uma, eu não gosto de ideia de IA. Tipo em arte, porque coisa criada por IA na arte. Vamos já bater aqui ó, o martelo. Não é arte, não é. Você que vai falar, mas é arte. Não, não é não. Qualquer coisa que é criada por IA não é arte. Agora, usar IA pra filar... Ah, pra usar em voz, as coisas... Pra mim... Tá errado, tipo... Se o dublador já tiver morto. Porque tem gente que tem medo de, talvez, no futuro... trocarem os dubladores por isso, por IA, que eu duvido muito, porque não tem como trocar IA, não tem como trocar um cara por uma IA, porque porra, a dublagem brasileira é foda demais, imagina se não tivesse essas piadinhas que o povo brasileiro faz, fosse tudo dublado na mais pura, como é que pode dizer... direto e reto, sabe? Tipo, em vez de trazer alguma piada tipo Yu Yu Hakusho. Porque as piadas de lá são foda, só que é brasileira. As frases diretas, não tem tanta graça, não é tão divertido. Parece que não precisa fazer muita piada. Agora vai dar um brasileiro um roteiro que tem as frases mais chatas do mundo. A dublagem brasileira dá um jeito, a gente salva. Porque a dublagem brasileira é a melhor que tem, cacete. Não é tipo sendo saudosismo da minha parte. Nada do tipo. Não, longe disso. Não gosto dessa ideia de ficar puxando saco de país, não. É a pura verdade mesmo, cara. A dublagem brasileira é a melhor e não tem como discutir isso.
A gente sempre tenta ter o máximo de ideia pra zoar, pra dar risada. Tipo, até hoje, quem não lembra do dando onda, de onde vou tacar a mãe pra ver se quica? Você acha que essa piada tá no original? Não tá, não tá. Por quê? Não tem, não sabe fazer graça. Nessa hora não sabem fazer piada, né, porra. É, mais uma vitória. E... perfeito. Ah, essa música tá... marcou umas gerações. Acho que no mínimo uma ou duas gerações foi marcada. Mas que porra é essa de Space... Brad Space? Eu nunca vi essa porra. Aí ó, consegui nível 31. Que merda é essa? Não sei se... não é novo. Ah, se não for essa... é, não, que bom que eu não respondo. Voltando, olhem Emily's Blue. É isso, eu tenho 25 horas de Spy, 8 horas de Scout, 3 horas de Soldier, 2 de Engenheiro, 2 de Médico, 1:50 de Pyro, 1:40 de Demoman, 42 minutos de Sniper e só 29 minutos de Heavy, sério, porra. Tô meio viciado em, no Spy, cacete. Não é como se eu fosse o fodão usando ele, né, porra. Bom que eu consegui agora ter um, pelo menos uma identidade boa. Nesse jogo, até o coisa da internet você tem que mudar, porque senão fica uma porra. Sério, eu não sei como é que a Valve jogou tanto pro escanteio. Mas eu acho que é isso. Bando de bandidos, fiquem bem. Espero que tenham gostado. Voltando aqui com... outro vídeo. Ah, pelo menos mostrar com que cada coisa faz, né? Você quer saber aqui? Ah, tem um peixe. Ah, essa aqui eu gosto mais, ó. Por quê? Porque é isso aqui, ó. Esse aqui é o Pyro. Vamos ver. Demoman já usei. Heavy todo mundo já sabe como usa, será? Bora lá, né? Vou falando um pouquinho mais. Pô, é pra mim curar, cacete, não curar o aleatório. Porra, me senti trocado. Obrigado, porra. Todo heavy precisa do seu medic. E todo medic precisa do seu heavy. Lembrou de um meme desgraçado que criaram do... do heavy do Magic. Vou passar aí no final do vídeo, foda-se, cara. O trauma de vocês, quem quiser ver até o final. O trauma de vocês. Não dá pra entender. Só vou jogar até a primeira morte aqui. Puta que pariu, olha isso. Que porra é essa? Demônio! Capeta! Sai, demônio! Tô nem aí pra eles, eu quero matar tu agora! Que porra é essa? Vou te matar, seu corno! Volta aqui! Pronto. Ih, porra, fodeu. Aí, ó, sanduíche. Ah, minha, minha. Vou ter que fazer isso aqui, né? Chupa. Chupa. Quando vem esse barulhinho, porque... puta que pariu, fodeu. Não!
quando tem esse barulhinho de plim, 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 eu coloquei que você pode colocar que quando você acerta algum bicho, algum dano. Quando você acerta um golpe, faz esse barulhinho aí, ó. Cacete. Se fudeu, Sold. Caralho, meu Deus do céu, os caras desviam como se fosse o fim do mundo. E é o fim do meu mundo se eu morrer. Não! Tinha que ser pra um spy. Tinha. Matei meu recorde de cura como heavy. Que bom de ter vida. É. É foda. Tá bom, vamos só mais. A última ideia é melhor, vai ser. Cada morte que eu fizer vai ser uma classe mudada. Já heavy, não vou mais usar heavy. É, vai ser isso, só pro vídeo durar mais. Compartilhe e vê se alguém vai gostar disso do vídeo. Se inscreva caso goste. Puta que pariu! Não. Aqui. É, isso acontece quando você deixa tudo muito à mostra. Tá bom, vamos construir isso aqui. Isso ajuda? Não faço ideia. Não ajuda em porra nenhuma, na verdade. Olha isso, meu Deus do céu. É, um dia normal numa partida de Team Fortress, né? Falta material. Pô, alguém me dá mais material, cacete. Minha máquina devia me dar mais material, né? Perfeito. Fizeram até meme com essa Sentries, né? O mundo é torturante. Não sei nem porque você decidiria estourar alguma coisa aqui. Não faz sentido você explodir algum item desse jogo. Claro, a não ser que você tenha cagado e colocado no lugar errado, só nisso. Mas não vejo nenhum outro motivo pra você fazer isso. Que não seja por puro erro seu. Matou minha Sentries, puto! Vinguei, vingança. Seu gordo. É... Tá, agora nosso amigo, que com certeza não foi da... E com certeza não era amigo da Alemanha. É, com certeza. Com certeza, se eu pedir pra ele botar 13, ele não vai botar desse jeito aí que tá na tela. Quem não sabe, tem um jeito que na Alemanha... Faz 3. Tanto que num filme o espião sai descoberto porque ele faz o jeito americano. Tem o jeito americano de botar. Fazer o sinal de 3. E o sinal. O jeito alemão. Calma, eu tô aqui, eu sou médico! Medic! Puta que pariu, todo mundo tá mal? Se fudeu? Droga! É... Agora eu... Ai, pera. Esse vai ser foda, porque... Tô sem metralhadora. Eu não
não sou o melhor sniper. Tipo, se eu sou, o máximo que eu fiz foi dar um daninho. Viu só? O cara foi lá e me deu um tirambaço. Tô 5 de vida! Eu quase matei ele. Eu não fui de... Vou deixar o Spy por último. Cê, tô dando muita expectativa no Spy, se eu fosse um profissional de Spy. Na verdade é 8-80, tipo, ou numa partida eu vou matar todo mundo, ou numa partida eu vou perder muito. Não é nem tipo... Ah, bot. Não, é tipo... É muito aleatório, velho. Porra. Cadê a alegria? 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 Alegria! Tá queimando todo mundo! Alegria, alegria, alegria! Toma alegria, toma alegria! Toma enjoy, joy, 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 joy! Joy é legal! Joy é alegria, alegria, joy! Alegria no joy! Jogue Happy Few! Happy Few é muito bom também! Happy Few é maravilhoso! Fiquei no loja de Happy Few, tô de sacanagem. Acho que vocês nem devem conhecer o que é Happy Few. Tinha que passar um carro pra tirar minha alegria de Happy Few. Happy Few basicamente é um jogo, como é que pode dizer? Você tá numa ditadura na Inglaterra porque a Alemanha acabou vencendo, e pra o povo não inglês não perceber que a guerra foi perdida, que deu cagada, essas merdas tudo. Simplesmente, em vez de perguntar pro povo, e o povo com o tempo aprender, criaram uma droga onde faz você ficar feliz e ignorar tudo, quase tudo, né? Tipo, alguém morreu. Pô, essa droga pode te fazer esquecer a pessoa, quase. Ou pelo menos esquecer a tristeza que você tá sentindo, é isso. Essa é a droga. Ah, essa opção aqui que eu coloquei aqui. Ser automaticamente recarregada. Não é o jogo em si, você tem uma opção que você tem que apertar lá. Não é automaticamente ligado e deixar recarregar automático. Você tem que ir lá, apertar um botão específico nas opções pra se ativar. É fácil, mas é meio sacanagem. Hoje eu fui, nessa partida não, né? Nessa partida eu fui com todos, menos esse e o Soldier. Tá, vamos lá, o Dumper. Primeiro esse aqui. Por que eu tô, em vez de eu estar usando as bombas, eu tô usando isso aqui? Porque eu gosto da build, dessa buildzinha. E sair correndo, foda-se, e meter a porrada em todo mundo. É claro, isso dá errado. Muitas vezes. Você tem que ir lá, prestar atenção, calcular, tacar o foda-se de novo. Isso, você vai lá, você pula, você taca o foda-se, você calcula, você taca o foda-se. Isso, essa é a vida de um... Tô aprendendo essas opções. Aí, ó, podia estar no mesmo ponto, ter matado. Não foi. Soldier, daí vamos acabar com Spy. E é isso. Eu tô tipo... Porra, eu tô empurrando com a barriga nesse vídeo. Tá muito chato pra vocês. Eu me divirto, com certeza. Eu tô me divertindo pra cacete. Se eu pudesse fazer uma live agora, só terminava no outro domingo de manhã. Porque sério, eu gosto de fazer lá. Falar isso pra vocês, eu gosto de fazer vídeo. Gosto de gravar vídeo. Bom! Olha só. Vai acabar? Então vamos botar logo o Spy, né? Já que vamos já perder? Vamos perder de Spy. Entendeu? Mas é isso. Então, boa noite, meu Deus. Fiquem bem, espero que tenham gostado. Boa sorte que fizerem.
E eu acho que é isso. Boa sorte mesmo. E... Valve, vá tomar no cu. Puta que pariu, você ignora pra cacete. Não é difícil fazer um... Atualizar essas porra, cacete. Vocês são ricos, cara. Vocês têm... Cadê o Portal 3? Cadê o Half-Life 3? Cadê o Team Fortress 3, cacete? Cadê o número 3 nesse jogo? Não tem 3. Aprendem a contar até 2, porra. Tá foda, né, a matemática dos Estados Unidos. Droga, não matou. You are dead. Motherfucking surprise. Nothing surprise. You are dead. Nothing surprise. Por algum motivo não tem... Aqui, ó. Não sei se vocês perceberam, mas o Spy não tem uma animação com o Nadi. Tem até com ele aqui, ó. Caranguejo. Que porra é essa? Fumando. É o básico. Vamos só ver aqui quanto tempo a gente dura de Spy aqui, né? Não vai ser muito, mas porra. A gente pode fazer, né? A gente tá de Spy. Spy tem um tem menos vida. Talvez a classe com menos vida, eu não sei. Talvez o Scout tenha menos quantidade de vida, né? Tal pai, tal filho. Puta que pariu. Ai, da minha equipe, pensei que era inimigo. É, vamos tirar no próprio filho, isso aí, Scout. Vamos lá matar o filho, vamos matar o filho, vamos matar o Heavy. Não sei. Matei o filho, matei o meu filho. Pior coisa pra se falar, mas foda-se. Esse aqui te importa os dois, cacete. Se fizer coisa bonita não vai. Não vai falar aqui. Morreu. Merda! Ah, pelo menos não morri pro Pyro, irmão. Não tinha que o Pyro ruim, mas normalmente é assim que funciona, né? Vai de Spy pra matar o Pai, morre de Pyro. Então, quando te mandou, espero ter gostado mesmo. Team Fortress 2 era um dos meus jogos favoritos pra jogar online. Hoje em dia, não sei direito de dizer de Team Fortress 2. Só sinto que é uma pena que a Valve abandonou ele. E mesmo assim, esse jogo conseguiu se segurar por tanto tempo de tão bem feito que ele foi. Ele foi tão bem feito que a Valve abandonando ele, ele continuou de pé. Mesmo sem a Valve ajudando. É a vida. Então, até mais.